tio Silvestre tá aí. Um bainho de feijão, você não tem vergonha na cara, não? Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é a Penha Dias do canal. Tô aqui com o tio Silvestre, ó. Tá bravo porque esse feijão aqui deu pouco. Esse aqui é o feijão Zambra? Zambra. Um puta de um pé de feijão deu uma bainha. Uma bainha? Mas que pouca vergonha. Abre aí uma pra nós ver se é vermelho mesmo. É vermelho. Não é nada. Mineiro só acredita vendo. Ó. Ah, é vermelho. E ó o grande feijão. Bastei a unha e já descascou. Ó. É. Esse feijão aqui é muito melindroso. Uhum. Ó. É o vermelho mesmo. É o vermelho, vermelhinho. Que delícia, hein? Então, tio Silvestre tá aqui, mas descansou essa semana, tio? Essa semana eu fiquei numa folga medonha. É? Mas antes que o vizinho fala pra me trabalhar, eu já comecei. Ah, o vizinho tá falando pro senhor trabalhar? Ih, é 2 dias só que ele dá pra mim. É? Mas conta aqui pro povo, o senhor tá arrancando os dentes, né? Tô. E como é que tá sendo aí? Como é que tá sendo? É. O sofrimento? É. Ah. Passou até mal, né? Tem que tomar até aguinha com açúcar? Tomei até um copinho com 1 quilo de açúcar pra mim poder... Pra deixar o dentista arrancar o dente? Tava danado. Aí o senhor ficou meio nervoso porque... Os dentes não tinham saído da minha boca, não. É. Costumaram dentro da minha boca. Então, mas aí falta quantas vezes ainda pro senhor ir lá? Mais umas 3 vezes, de repente eu fico sem dente, eu jogo os dentes tudo fora. É? Eu mando eles ir passear. Aí depois você vai pôr a dentadura? Ah, depois vamos ver, né? Daqui um ano. Daqui um ano, não acredito nisso. Diz que quanto mais logo pôr, melhor. É, verdade. Pra acostumar, né? Uns 6 meses, ué, mas o senhor tá comendo, o senhor falou que vai pra comer a leitoa? Então tem que ser logo. A hora que eu pôr dentadura não vai ter pra ninguém. Vou comer arroz, vou comer feijão. É, o feijão tá bonito aqui. E diz que o melhor feijão pra plantar é o feijão do outro ano e não desse ano. Ah, é, mas... É melhor o mais antigo? Melhor o mais velho, né? Também de nova... Não é bom. Muito bom. Mas então se eu quiser comprar feijão do senhor, eu posso comprar o feijão e guardar para me plantar só nas outras águas. Não, esse feijão aí dá para plantar, lá para outubro dá para plantar ele. Ah, tá. Ele já não é novo mais. Já tá velho, né? Já tem aqui, ó. 6 meses de colheita. Uhum. Aí o senhor bateu um pouco, o senhor judiou hoje de um pouco de feijão? Ah, eu dei uma coça numa aí. Deu? Que judiação. Tem um montinho bom assim lá. Uhum. Aí deu quantos quilos? Ah, eu não banei, né? Ainda. Ah, o senhor não banou. O senhor guarda sem banar? Vou deixar sem banar um dia. Então, é bom deixar sem banar? É bom. Não junta bicho, caroncho, né? Não. Não vai juntar lá. Não vai juntar caroncho. Não vou dar tempo, né? Vou... Vender pro Adão. Vai vender? O Adão, esse cara olha, ganha, hein? Olha que feijãozinho. Bonito, hein, tio? Olha que lindo, ó. Ia ficar mais bonito ainda da minha panela. É. Olha um grãozinho ali, tio, ó. Ali, ele ali. Tá bonito. Um punhadinho pra levar desse. Oh, meu Deus. E aí, o senhor foi no médico? O médico falou o que pro senhor? Ah, ele falou que quer ver eu. Bom? Bom? Bom baseado. Ah, tá. Aí um pouquinho que eu baneio. Ó, que beleza. Nossa, mas rendeu, tio? Rendeu, hein? Não é nada, é pouquinho. A madrinha Terezinha também, lá no vídeo dela também, ela banou. É, apanhou, depois ela bateu. Esse feijão aqui? É do, não, é outro feijão, não é esse não. Aí ela falou assim que rendeu mesmo. Então, o povo falava antigamente que quando a paineira dá muita flor,
Se ela estiver carregada, é o ano que vai dar bastante feijão, é verdade isso? Ah, é. O povo antigo falava isso? Nem tudo isso aí funciona, porque às vezes precisa chover, né? Tem que plantar, chover, né? Mas o que, que o senhor achou? A paineira, a quaresmeira. Tudo é simbologia que fala que vai dar bastante, a colheita vai ser boa. A colheita vai ser boa. Aí tá o alho poró também, ó. Que sobrou do que eu arrumei pra... Pra vender, né, senhor? Olha que feijãozinho. Ó, feijão bonito mesmo, ó. É. Eu comi verdinho dele, olha lá, ó. Eu comi verde. Seco eu ainda não comprei ainda, tem que comprar, né? Agora você vai ver desse vermelho, eu vou arrumar desse vermelho. Esse vermelho é gostoso também. É gostoso também? Aí, ó, filmei o tio aquele dia aqui, ó, ele colocando os feijãozinhos dele aqui, ó, já tá tudo sequinho, ó. Já tá tudo pro tio só bater, ó. Olha lá, bem amarelinho, ó. Olha que lindo. Amarelinho mesmo, tá vendo? Esse é o canário. Feijão canário. Tá aqui, ó. O tio hoje bateu aqui, mas eu tava trabalhando, né? Fazendo faxina. Aí... não deu pra mim vir aqui filmar ele batendo. Aí tem uns mais amarelinhos, ó. Tem um pouco de diferença. Mas é, o tio falou que é a florada de outras... de outros aí por perto, né? Aí às vezes não fica bem amarelinho. Mas é o canário. Eu, antigamente eu comia o... era um rosinha que eu comia, que era o vô... o vô filho que plantava, tadinho. Né, ele plantava para nós comer, mas hoje ele já tá mais de idade, ele não pode mais trabalhar. Mas era uma belezinha, o feijão, era um feijão rosinha tão bonito. Não vi mais desse feijão, também já faz mais de 20 anos, né? Então tá aqui, ó. Já que o tio Silvestre vai vir aqui, a gente vai falar, conversar com ele de novo, sobre... ele fazer tratamento, os médicos dele. Arrancou uns pebão pra mim agora? Oba! Ó. Ai, que beleza. Ó. O senhor tá lá arrancando? Vamos parar. Vou tirar, vai. Vou arrumar essa cola aqui. Que mexeu hoje. É, já mexeu demais, né? Ó, ele põe mais ali também, ó. Olha lá, e tá bom pra correr, gente. Gosto de fazer uma graça, olha lá. Olha o banquinho dele. Aí. Como é que é isso, ponta cabeça? Hein? Então, mas aí, fala pro povo aí. O senhor foi no médico. Aí o médico pediu um monte de exame de sangue pro senhor. O senhor não entende a letrinha do médico? Ficou com medo da letrinha do médico? Olha só. Ó, tá bonito aí. Ah, esse aqui? Esse aí deu bastante. Esse aqui eu só não vou mostrar os dentes, porque o meu dente já sumiu. É, o senhor tá... tadinho, gente. Ele tá difícil até pra comer. Fica bravo. Né, tio? Mas dessa vez pra o senhor tá melhor. Da outra vez o senhor foi lá em casa com os paninhos na cara, assim, igual parecia que tava arrancando, o dente tava inchado lá dentro. Mas eu já tirei, né? Ah, agora isso já... eu já tomei o último antibiótico. É, isso aí. Agora eu não sei se eu vou... eles não vão me dar antibiótico, mas aquele dia que eu fui na cidade eles me deram. É, porque o médico, o dentista tirou o dente, mas quebrou o dente, né? Quebrou o dente. Abriu a boca minha. Nossa, abriu a boca? Eu não sabia. Abriu. Pra tirar o dente tem que abrir a boca? Tem que abrir a boca. É. E ainda quantos fartos ainda? Aumentaram a minha boca mais uns 10 centímetros. É, mas ainda quantos dentinhos ainda farta pra tirar ainda? Acho que já tem meia dúzia ou 7. É? Já tem uns 7. O senhor tirou quantos essa semana? Nossa, eu tirei um. Um dente. Um dente? Um dente quase me matou. É? O dente não quer saber de sair não, o dente tá... é. Ai, tá terrível. O senhor teve que tomar água com açúcar, né? Aguinha com açúcar. Menos. Eu fiquei sabendo, não adianta aí.
É. E aqui a pressão minha baixou, né? É, a pressão baixou e tem que tomar com açúcar? Nunca vi um negócio desse? É, ué. É. Tá nervoso, né, tio? Eu não, esse agora, esse dente agora tava nervoso, caramba. É. Foi daquele que quebrou, eu fiquei... Aí o senhor ficou preocupado, né? Então, que o povo tá perguntando do senhor, como é que o senhor tá? Teimoso, não gosta de ir no médico. Ah, mas tô indo. Sentindo dor, não, tô indo, não vai no médico. Tô indo com minhas próprias pernas. Tem que ir mesmo, graças a Deus. Vou de novo. Então, aí a gente puxa a orelha dele, tem algumas pessoas que perguntam dele, aí a gente conversa e fala. É, quem tá perguntando? Ah, tem um monte de gente. Que... Daqui? Não, os amigos do canal. Daqui. As pessoas que gostam de ver o tio Silvestre trabalhando. É, ver trabalhando, mas dormindo não. Não, eu gosto de ver o senhor trabalhando. Eu já dormi hoje duas vezes. Jura? Juro. Juro por dedo. Olha, por dedo. Juro por Deus que eu dormi. Tô dormindo soninha. A tia Lígia também tava quase caindo lá. Ah, velho, é. Ela dorme mesmo. É. Mal deixei a casa dela limpinha. É? É. Pra ela sujar de novo. É. Aí, ó. Tio tá de boiando, né? Despinicando, que a gente fala, né, tio? Aqui eu tô despinicando. Despinicando. De boiando a gente tira da casquinha. É. Da vagem. Eu vou levar pra cidade amanhã um pouquinho pro rapaz lá. Puxa saco. O modelo fazer meu carro, né? Comprando, o rapaz é? Vou comprar. Comprar. Rapaz, lá é gente boa. Ele quer que eu vou almoçar na casa dele. Mas o senhor não pode. Hã? Não pode agora se aglomerar. Agora nós já falei pra ele. Não pode se aglomerar. Falei pra ele já, vamos dar o tempo ao tempo. É. Plantação de feijão quando, tio? Ah, vamos para outubro ainda. Outubro? O senhor não quer fazer o da seca, né? Não, da seca não. Da seca o senhor não gosta de plantar? Porque o senhor fala que dá muito pouco, né? E das águas deu pouco, ó. Vou plantar na seca? Não vou. O zambra não vai dar nem para secar? Ou o senhor vai secar só para tirar semente? Não, o zambra não vai, o zambra não vai dar para secar, senhor. Ali tem ali para... Para arrancar? A semente eu coí, né? Ó. Olha que delícia. Que bonito, aí, né, tio? Feijão desse aqui. Se fosse tudo assim, né, tio? Eu vou contar as bainhas. Então conta. 3, 4, 7, 7, 3, 12. 7, 3, 10. Tô aumentando já. Já. 10 com 5, 16, 15. Tio, tá fugindo da escola, é? 15 com 5, 15 com mais 5, 20. 23, 25, 27. Olha, isso aqui vai dar banho de feijão. 29. 31, 33, 34, 35, 36. Ó, um pé deu 36. E tudo deu. Bainha boa. Tudo bainha boa, né? Arranquei, eu vou arrancar ali perto da estrada. Tem uns pés de feijão. Tem, ali tá bonito. Vamos ver. 3. O senhor contou um pé deu 60 bainhas? Deu. Oh, mas então tá bom, aí. Dá meu pé de feijão dando 20 bainhas, bem granadinha. O que deu 60, deu 60. Boa mesmo. Vou botar um pouco pra levar, pra vizinha levar. Ah, pra vizinha levar? Aí ela vai comer. E vai mandar eu pro céu.
Ah, é? Céu da boca da onça. Céu da boca da onça? Eu tenho um tanto de boiado lá na bacia, dentro da geladeira, mas eu vou ter que pôr na água para escolher ele. Vou levar pro rapaz lá, mas ele arrastando. Então tem que ter trabalho, né, tio? Tem que ter trabalho para não viver arrastando, né? É. Tá bom já, tio? Tá bom? Tá, oi. Não sei se lá na sua casa todo mundo come. Todo mundo come. Tchau. Tchau, tio. Obrigado, viu? Dali Pague, Deus abençoe. Amém. O senhor plante mais feijão para nós. Plante mais. Larga a mão de ficar com medo do médico. Vai fazer seus exames. Vou fazer, sim. Vai ter que fazer. Se cuidar. O problema é que vou fazer exame de sangue, vou tirar sangue, vou tirar dente, vai sair mais sangue. É, senhor. Então tá bom, pessoal, ó. Tchau. Muito obrigado a vocês que curtem nosso canal aí. Tio Silvestre, Dom Lazinho, seu Miguel. Ai.